rapaziada. Fiquei sabendo que tem uma ali pra frente ali. Vou fazer mais uma cena da sirene, beleza, rapaziada? Então vamos aí, mano. Vamos por aqui que vai. É. Não pode fazer muito barulho. Ó, vai subindo aqui, ó. A gente vai dar BO, mano. Não tem pra onde correr. Vamos ver se ele tá ali, ó, vindo ali. O cara sabe escolher lugar, hein? Tem um cara ali, ó. Vai dar BO, cara. O cara tá com garrafa. Cacete. Nossa, nego, corre. Cacete. Rapaziada, se inscreve no canal aí. Se tiver 200 likes de início, eu faço a parte 2 aí.